Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar um vídeo fazendo slime para ensinar vocês. E para fazer slime a gente precisa de cola, talco, tinta, glitter e ativador em um potinho. Mas se você não tiver um potinho de isopor, pode usar o seu potinho. E primeiro eu vou usar a cola. Não coloque muito. E agora a gente vai colocar o glitter. Eu só tenho glitter azul. E também estrelinhas. E eu vou começar com glitter azul forte. E também eu vou pegar a colher. Misture bem. Agora eu vou colocar cola amarela. Tem que colocar muita cola, muita tinta amarela. Se você colocar pouco, vai ficar verde. Querem ver como eu vou colocar pouco? Eu coloquei só uma gota e olha como vai. Coloquem na sua casa a gota que você quiser. Ficou amarelo. Viu como ficou um pouquinho verde? Ficou verde claro. Então, não usem pouca tinta. Pode usar quanto você quiser. Mas para fazer a minha slime, eu uso muito. E agora eu vou colocar o talco pé. Vou misturar mais um pouquinho. Agora eu vou colocar o talco pé. Coloquem pouquinho. Se vocês colocarem muito, sua slime não fica no ponto. Parece uva. A gema dele. E por último, eu coloco o ativador. Mexem bastante, hein? Não coloque muito ativador. Se você colocar muito, sua slime vai ficar muito dura e não vai dar pra esticar. E também, quando sua slime E também gruda na minha mão. Da mamãe não gruda.
E agora vamos ver testar. Vou colocar aqui na mesa. Pronto. Deixa eu tirar a grudando na minha mão. Pra sua slime ficar bem boa, pra não grudar na sua mão, tente amassajar ela, como eu tô fazendo agora. Senão ela vai ficar assim, ó, como tá na minha mão. Pronto, agora eu vou testar ela. Certo. Agora vamos fazer o teste do cocô. Se você não quiser fazer o teste do cocô, não pode. Se você não quiser fazer o teste do cocô, você tem que fazer o teste do cocô para ver se sua slime tá boa o suficiente. Vamos lá. A minha, vamos ver se serve o teste do cocô. Já coloquei no chão e agora eu vou esticar ela. Vou tentar, né? Ó, deu certo. Agora vamos fazer o teste da bolha. Pessoal, eu vou pedir uma ajudinha pra produção. Então, agora vamos lá. Você vai ficar nesse quadrado e eu vou pedir ajuda pra produção. Calma, gente. E também não se esqueça. Já. Deu certo. E também, pessoal, não se esqueça de dar o like aí embaixo. Pessoal, também clique aí aí embaixo que tem o joinha. Se você não gostou, aperta que tá assim. Mas se você gostou, aperta assim. E esse foi o nosso vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E também gostem do nosso vídeo. Esse foi o nosso vídeo. Tchau, tchau.